Fala galera do canal, tudo bem com vocês? Para quem não me conhece, eu me chamo Thiago Silva, seja muito bem-vindo aqui ao meu canal. Para quem não conhece o nosso trabalho, toda semana a gente traz aqui um vídeo, um VST novo, uma biblioteca nova, totalmente gratuito para vocês, tá bom? Trago para vocês aqui disponíveis de graça. Se eu encontrei algo na internet perdido por aí, trago para vocês também de graça. Nada eu cobro aqui. Deixo sempre o link para vocês baixarem de graça, seja o link direto, seja o link do meu site, onde você vai encontrar esse e muitos outros downloads também que eu já trouxe aqui para o canal, sempre deixo aqui tudo gratuito para vocês. Então, se você caiu aqui de paraquedas, já se inscreva no nosso canal, ativa o sininho para não perder nada. Se tiver alguma sugestão também, deixa na área de comentários. Sugestão, tiver alguma crítica. Hoje eu trouxe aqui o maior piano, tem sido o meu piano principal, né, no momento, o maior e melhor piano que eu já encontrei até o dado momento. Já que a Ravenscroft eu não estou conseguindo utilizar, vamos dizer assim que esse piano que eu trouxe hoje tem sido meu piano secundário. Estou com um problema aqui de latência, estou com um probleminha na minha interface de áudio, mas vou tentar mostrar aqui um pouquinho do timbre para vocês, sem me estender muito, sem tocar muito, para não ter problemas de áudio aqui, porque eu estou tentando uma nova angulação aqui para poder ficar melhor, para vocês verem eu tocando, para ver um pouco do teclado. E como também estou tendo que improvisar um pedestal, já que no momento a gente está sem, eu estou tendo que fazer isso. Gravo um pouco, toco um pouco, viro, falo. Vou explicando ali um pouquinho para vocês. Esse conflito que está tendo entre minha interface e o gravador de tela, eu não vou poder tocar muito, demonstrar muito, por conta da latência também. E uma outra coisa, galera, eu tenho opinado muito por VSTs do que por bibliotecas de contact. Eu já estou para falar isso já há um tempo, agora eu me recordei. Por quê? Não que as bibliotecas de contact não sejam boas, não sejam boas, não sejam boas. Porém, elas pesam muito. Exemplo, o Pianotech, que é o piano que eu estou trazendo para vocês hoje, o VST. Vão dizer que ele pesa ali por 150 megas, não recordo o correto. Vamos dizer que ele pese por 150 megas, tem pianos lindíssimos, um mais incrível que o outro. Você paga ali, você paga não, você baixa ali e utiliza com cento e poucos megas. Uma biblioteca de qualidade do Kontakt, de pianos, às vezes ele pesa 1 giga, 2 gigas. Tem bibliotecas que eu já vi que pesam 25 a 50 gigas. Então é muita coisa para quem tem uma máquina fraca como a minha para rodar. Além dele consumir mais processamento, ele vai consumir também peso e espaço também dentro do seu HD. Ainda que você utilize um SSD, ainda que você utilize ali 8 GB de RAM, ele vai pesar uma hora ou outra. Então, optem por mais VSTs leves e bibliotecas pesadíssimas, tá bom? E o intuito aqui do canal é exatamente isso. A partir de hoje, eu vou trazer muito mais VSTs do que bibliotecas para vocês e VSTs incríveis e que pesam quase nada aí no seu HD. Então, bora logo lá para a tela. Eu vou fechar ela aqui e vou abrir de novo para mostrar para vocês como é que ela já vem presetada de fábrica. Galera, logo de cara ele já vem dessa forma para vocês. Ali a gente já tem um Steinway de Prelude, né? Temos ali a área de Tuning, temos a área de Voicing, Design, Velocity, Output, né? E aqui algumas áreas aqui de Action, Mallet, Equalizer, FX, né? E etc. Aqui embaixo a gente também pode ver lá que tem um pedal, ó. Meu pedal de sustain, acionando lá também. Tem um pedal de sustenudo, de software, etc. Quatro pedais ali para vocês utilizarem. Mas se você clicar aqui em cima do nome, ele vem dessa forma. Você clica aqui, ó. Se o seu não aparecer todos os pianos, todos os timbres que tiver nele, você clica aqui em View All Presets. Depois, vai fechar, você vai clicar lá de novo. Ele vai aparecer todos os pianos e timbres que tem nessa incrível biblioteca de pianos. Então, ele já começa aqui com o recente, né, que eu abri. E aqui embaixo tem acústicos, pianos, electric pianos, né? Tem uma série de timbres ali e uma série de categorias. Vou mostrar aqui para vocês agora a categoria de pianos acústicos. Aqui na Grand Standard D, você pode ver que tem uma par de timbres também, de pianos também. Eu vou ficar virado para frente aqui, não vou ficar me atendo a virar muito para vocês, não, porque vocês estão vendo mais a tela do meu notebook do que eu. Vou até tentar consertar um pouco aqui, para ver se eu fico mais virado para frente e não olho tanto para trás. Assim eu consigo me mostrar melhor para vocês. Galera, vamos lá, vamos encurtar um pouco. Grand Stand D. Não vou tocar, como eu falei, não vou tocar muito para poder não dar problema aqui, mais do que já está dando um conflito no meu áudio. Mas só bater um pouco para vocês sentirem o grave, né? Vocês sentirem o agudo também. O médio aqui. Na setinha ao lado, como eu disse, você vai consegue passando de timbre a timbre.
Seno e clássico. Não vou mostrar todos, pelo menos um acorde eu vou fazer aqui para ver se dá para vocês escutarem um pouco. Uma coisa muito bacana, galera, que eu gosto de fazer muito, para quem tem um P61X como o meu, que não tem uma sensibilidade tão boa, é você consegue ver aqui também o Velocity, ó. Você clica aqui em cima do nome. O que eu utilizo que se comportou bem com o meu P61X, meu AMW, foi esse Fast Keyboard aqui, ó. Vou mostrar aqui para vocês sem ele. E agora com o Fast Keyboard. Repara que o gráfico também muda bastante, né? Reparou que ele fica muito mais soft, mais aveludado? Essa área de tuning aqui, nome de afinação, entendeu? Aqui a gente usa no 440 mesmo. Não costumo mexer aqui. Você clica aqui nos nomes, ó, ela muda, ela abre o menu, né? Abre as opções. Essa parte de voicing aqui é muito, muito bacana. Para quem gosta assim como eu, deixa eu botar aqui um preset meu. Vamos dizer que você mexeu no velocity aqui dele. Aqui ao lado ele já aparece modificado. Ó. Qualquer modificação que vocês fizerem, é só vocês clicarem aqui nesse disquete aqui, ó. Ele já está em My Presets, né? Onde você quer salvar. Eu deixo My Presets mesmo, aqui eu mudo o nome. Se quiser botar o nome que você quiser, botar o seu nome, se quiser deixar o mesmo nome, tá bom? Aí você salva ali. Não vou salvar porque eu não fiz nada demais aqui. Quando você quiser abrir o preset que você salvou, você vem nesse livrinho aqui ao lado, perdão, essa folhinha aqui com lápis ao lado. Você vem aqui em My Presets aqui, lado direito, inferior. E aqui vai estar os seus presets. Deixa eu abrir esse preset aqui que eu salvei, muito bacana. Uma coisa que é bacana nesse voicing aqui, é esse hammer noise aqui, ó. Eu gosto muito. Isso aqui é o ruído, é o som do martelo. Ruído não, vamos botar assim. É a pancada do martelo, o soco que o martelo dá, a pancada que o martelo dá na corda. Ele tá aqui em 1,60. Ele tá aqui em 1,60. Eu vou tocar aqui o mesmo acorde que eu fiz agora e depois vou aumentar ele para vocês tentarem. Se não tiverem ouvido com fone, por gentileza, coloquem um fone. Tentem ouvir, escutar, assistir esse vídeo com fone, que você vai conseguir ouvir melhor a qualidade. Tá? Agora eu vou aumentar aqui o hammer noise. Deixar no máximo para ver se vocês conseguem ouvir. Eu acho que vai confundir aqui, que eu também tô com um som aqui de ruído das teclas, quer ver, ó? Deixa eu zerar ele aqui para ver se vocês conseguem ouvir agora. Acho que deu para vocês ouvirem aí, né? Se não tiverem com fone, como eu disse, coloquem um fone para vocês conseguirem ouvir melhor e com mais qualidade. Aqui nessa parte de voz, a única coisa que eu mudo é isso. Aumento um pouco o hammer noise, apesar dele estar. Ele estava em 1,60, né? Mas nos outros presets que eu tenho, eu deixo mais visível, mais audível, melhor dizendo. Aqui na parte de design, uma coisa que eu mudo muito, que eu gosto mesmo de mexer, é esse string legged aqui, né? É o tamanho das cordas que ficam ali na parte interior. Ele vem de fábrica, se eu não me engano, ele vem aqui no. Vem no 3 ponto alguma coisa. Escutem o grave. Conforme você vai diminuindo o tamanho da corda, olha a diferença que dá o grave. Parece que você consegue ouvir melhor a ressonância das cordas, né? Deixa ela lá embaixo.
acho muito bacana. Enfim, eu falei que não ia tocar, acabei tocando aqui, graças a Deus não deu nenhum problema. Aqui na área de action, aqui, eu gosto de mexer também nesse K-Release Nose. Como vocês ouviram aí, né? É o som, nada mais é do que o som das teclas, o ruído da tecla. Zerado. Exagerei aqui só pra vocês ouvirem, né? Gosto muito disso aqui. Eu gosto de deixar o máximo possível real, com som de teclas, com som de cordas, com o som do pedal também. Eu gosto de deixar muito esse sustain pedal nose aqui, ó, noise, né? Perdão. É o som do pedal. Ó. Eu gosto de mexer muito nisso porque deixa o piano mais real. Claro que para uma gravação, para um estúdio, não fica tão interessante. Dependendo da música que você vai gravar, não fica tão interessante. Mas esses ruídos, esses noise aqui que eu costumo utilizar, ele é para um piano e voz, para um piano, corda e voz, né? Um piano, um cello, alguma coisa assim. E algo mais clássico também, eu gosto muito, muito mesmo de utilizar. Deixa eu abrir de novo aqui o meu preset, para ele vir como eu salvei ele. Pera aí. Eu mexi um monte de coisa lá. Eu vou abrir um por um aqui. Vou tentar fazer um som aqui para vocês verem como é que eu costumo deixar o meu piano. Esse Steinway de estúdio aqui, esse Go-On no final, sou eu que coloco, tá bom, pessoal? Então tudo que eu modifico aqui, todo timbre que eu modifico, eu boto Go-On no final para eu saber que é meu. Mas esse aqui eu acho que é o Studio B que eu modifiquei. Vocês viram aí, já mexi no buffer aqui dele, mas não tá dando certo, ele fica engolindo, né? Fica dando essas engasgadas aí. Deixa eu passar pro próximo aqui. Podem ver que nesse eu já utilizei mais o ruído, mais a sujeira, né? Tanto do pedal. Pedal até que tá mais fraco, mas ali das notas, das teclas, eu já utilizei mais. E o hammer noise também eu utilizei um pouquinho mais ali. Você pode conseguir escutar, você consegue escutar mais ali a pancada do martelo e o barulho das teclas, né? Passar aqui o próximo. Vamos lá. Galera, não tem muito segredo, é uma biblioteca muito top, é um VST muito top, muito mais leve que muitas bibliotecas aí do Kontakt. Peço perdão para vocês por não ter tocado tanto, por não ter me estendido tanto, até mesmo porque eu tô tentando ser o mais sucinto possível, o mais enxugado possível, para poder não me estender muito nos vídeos, para ser um review, para ser um vídeo muito mais rápido e trazer para vocês qualidade ao invés de quantidade. Tá? Para você que gostou, se inscreve no canal. Para você que não conhecia, tem ideias, tem, sei lá, pô, queria trazer para o canal, queria ver se tivesse aqui essa biblioteca. Eu gostei muito desse plugin. Deixa na área de comentários que eu trago para vocês. Eu procuro, se eu não encontrar, eu peço ajuda. Tudo isso para trazer plugins, VSTs e um conteúdo de melhor e maior qualidade aqui para vocês. Para quem caiu de paraquedas, se inscreve no canal. Deixe seu like aí, deixe seu amei, deixe seu gostei, para que mais pessoas sejam atingidas
e mais pessoas conheçam o nosso canal.